O Brasil está bem servido de informações sobre mudanças climáticas em geral. A gente tem um trabalho de inventário bem consistente, mas ele acontece com uma distância entre os acontecimentos muito grande. Então, o que nós fazemos aqui nesse sistema de estimativa de emissões do Observatório do Clima é gerar informações no ano seguinte em que ocorreram. E, portanto, a gente pode começar a agir agora para voltar a corrigir rumos e fazer com que as emissões brasileiras possam cair. Esse é um trabalho que envolve um corpo de 4 instituições, pelo menos 2 técnicos em cada instituição, e que trabalham durante 6 meses para levantar os dados, efetuar as contas, montar a plataforma online para disponibilizar os dados à sociedade. Os dados que nós produzimos este ano mostram um aumento das emissões brasileiras em 2013 de 7,8% em relação ao ano anterior. Nós chegamos a um patamar de 1,6 bilhões de toneladas de CO2 equivalente, ou de gás de efeito estufa, contribuindo para o aquecimento global. Esse é o maior patamar desde 2008. O que os dados estão mostrando é que nós estamos numa situação muito crítica no Brasil, porque nós temos aí uma intensidade de carbono bastante grande na economia e nós temos que, como desafio, o Brasil e o resto do mundo, fazer a transição para uma economia de baixo carbono. Que principalmente contribuiu para esse aumento das emissões foram dois setores. Setor de uso da terra, em especial pelo aumento na taxa de desmatamento na Amazônia no ano passado em 29%. Então, o aumento das emissões associadas a este aumento do desmatamento foi da ordem de 16,4% em 2013 em relação a 2012. E o setor de energia, que teve um aumento de 7,3% em relação às suas emissões no ano de 2012, em especial pelo uso maior e mais intensivo de combustíveis fósseis na nossa matriz de energia. Ele está ocorrendo em grande medida por conta da escassez de água, né, de chuva, e portanto o reservatório das hidrelétricas estão em níveis bastante baixos, e portanto para evitar o esgotamento completo desses reservatórios, você aumenta a geração de eletricidade a partir de combustíveis fósseis. E também por conta de um crescimento importante no consumo do transporte individual, um uso intensivo no transporte individual e o transporte de carga também. Agora, é preciso investir mais em energia solar e as eólicas já estão sendo apoiadas, elas têm crescido no país, mas o desafio que nós temos agora é a geração de eletricidade no país a partir de solar. Então, o caminho no futuro é sim, não tem outra alternativa a não ser incentivar um uso maior do transporte público, e isso passa necessariamente pelo desenho e implantação de instrumentos que desestimulem o uso do automóvel. O que é preocupante neste aumento de emissões é que elas ocorrem no momento de baixo crescimento econômico. O cenário de crescimento econômico baixo com emissões altas significa uma diminuição da eficiência da nossa economia em relação a mudanças climáticas, em relação a emissões. A gente precisa inverter isso. Não apenas do ponto de vista do combate às mudanças climáticas e da posição brasileira nessas negociações, nesse combate, mas é uma péssima notícia do ponto de vista da competitividade da economia brasileira frente à economia global de mercado. Em 2013, 35% do que foi emitido no Brasil foi oriundo do setor de mudança de uso da terra. A maior parte dessa emissão, 99%, está associada com a questão do desmatamento, principalmente na Amazônia. Para reverter esse quadro, seria necessário criar novas ações de combate e controle ao desmatamento. Algumas ações de combate precisam ser renovadas e reinventadas. E, além disso, as ações de punição elas têm que ter um foco mais econômico. Então, o foco tem que ser instrumentos econômicos para doer no bolso de quem desmata. Somente assim vai ser possível você reverter essa situação de uma maneira mais significativa. Bom, o cenário hoje é que a agricultura representa mais de um quarto das emissões brasileiras, agricultura e pecuária. A pecuária de corte é o que mais contribui para as emissões. A gente tem, pelo Brasil, tem um dos maiores rebanhos do mundo, né, o segundo maior. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essa expansão da pecuária na Amazônia brasileira. Eu acho que as oportunidades são realmente na intensificação, na melhoria da eficiência da produção agrícola, não só com a estratégia não só de crédito agrícola,
mas também porque crédito existe, o Plano Safra tem 160 bilhões de reais disponíveis para serem acessados pelos produtores. Essas linhas de crédito, principalmente o ABC, que é a linha de agricultura de baixo carbono, ela tem que chegar ao produtor de uma forma mais simplificada. Tem que ter um conjunto de iniciativas para que os 5 milhões de produtores brasileiros consigam realmente implementar essas tecnologias de baixo carbono, né? E que não fique restrito só a 3% do Plano Safra, mas que o Plano Safra todo seja de baixo carbono, não apenas uma fatia tímida da agricultura brasileira. Bem, o setor de resíduos no Brasil, nessa estimativa de produção de gases de efeito estufa, tem vários subsetores, desde setor de resíduos líquidos e sólidos. Os dois macrosetores são esses, depois tem os quatro subsetores, que são resíduos sólidos, disposição no aterro geralmente, ou no Brasil ainda tem aterro controlado de lixões, e incineração de resíduos. O que concerne resíduos líquidos, os dois subsetores principais são esgoto industrial e esgoto doméstico. E as porcentagens, cerca de 56%, 56,6% das emissões devido à disposição de resíduos, 15% devido a efluentes industriais. A incineração de resíduos é muito pequena, é inferior a 1%, ainda no Brasil é uma característica muito limitada. Já existem as leis, falta aplicar as leis, falta uma real recuperação de todos os biogás emitido, então metano emitido, para conter as emissões. Após o acordo China-Estados Unidos, é mais ou menos seguro que mais cedo ou mais tarde a transição para baixo carbono será muito acelerada. Se ficarmos para trás, serão inevitáveis os custos sob a forma de sobretarifação ou perda de mercados. Então nós estamos numa estratégia ecologicamente complicada e competitivamente muito equivocada. O que se espera é que o Brasil tenha, promova o desenvolvimento, mais inclusão social, mas ao mesmo tempo reduza as suas emissões. Esse é o desafio de todas as nações, é o desafio para o Brasil e é algo que vai ser benéfico para o clima do planeta, para o nosso clima e para a nossa economia, se a gente investir e tomar as decisões de investimentos corretas. Então precisamos continuar no rumo de reduzir o desmatamento, reduzir as emissões e assim o Brasil poder contribuir efetivamente para limitar as emissões de gases de efeito estufa no mundo e permitir a gente ter uma chance de limitar o crescimento das emissões, crescimento da temperatura em 2 graus centígrados, que é a meta global. Ou seja, nós temos um desafio pela frente que, na minha opinião, é muito claro, que é um crescimento econômico que se faça, inclusive, com menor intensidade de carbono. E isso, na minha opinião, também traz um aspecto relevante para o debate que a sociedade brasileira tem que ter. Quer dizer, nós temos ainda como muito importante as emissões vindas do setor de desmatamento, mudança de uso do solo e desmatamento, que tende a diminuir. E isso significa que nós temos que não utilizar esse espaço como de fato está se fazendo. Ou seja, traduzindo em miúdos, quer dizer, o fato de nós reduzirmos o desmatamento não autoriza que a gente aumente a emissão em outros setores. Mudanças climáticas é um desafio de desenvolvimento. É um desafio que nos leva a ter que pensar em todos os nossos planos, nos leva a ter que ter uma visão de longo prazo de como nós pretendemos chegar 2020, 2025, 2030 e na metade desse século e assim por diante. É possível a gente crescer, promover desenvolvimento, inclusão, melhorar a qualidade de vida das pessoas e ao mesmo tempo reduzindo emissões. O que precisa são decisões corretas, decisões políticas corretas que norteiam investimentos e políticas públicas nessa direção.